Oi, gente, hoje é o vídeo do Brookhaven, os segredos do Brookhaven. Gente, procura já vai se inscrever no canal e deixar o like e ativa o sininho, tá bom, galera? Então, o segredo do Brookhaven. Ainda que eu não sei. Deixa eu procurar aqui uma casa. Olha, galera, nós pega essa casa de três janelinhas. Esse, galera. Se você já assistiu aquele vídeo do YouTuber, você já sabe, mas eu que te sabe da primeiro. Que ele já tava fazendo isso, né? Então, galera, se vocês vêm aqui, não é lá. Você abre aqui, olha. Calma aí, galera. Ele bugou. Calma aí. Gente, isso daqui.